Aí que eu passo. Tô tranquilo, tá lazer, tô cheiroso. Dia de baile é assim, dia que de mar. E a vida é luta por ter disciplina. Louco e sonhador, louco e sonhador, louco e sonhador, louco e sonhador. Vocês aqui, ó, o Morenato da G5. Então, família, como eu tinha falado no vídeo anterior, quero mostrar pra vocês o som da Saveiro, módulo, o módulo que tá, o alto-falante, o médio, que hoje eu vou mostrar pra vocês no vídeo, o vídeo do som da Saveiro tocando pra vocês, família. Vou mostrar pra vocês aqui, família. Como eu tinha falado no segundo vídeo, eu vou mostrar pra vocês o módulo que tem aqui certinho. Eu tô com, pra vocês verem lá, família, eu tô com o modo de 1600 som dígito, os 2 de 15. Tô com Corsos também estéreo para tocar os médios e a corneta. Também tô com uma fonte da usina, tô com um processador da estéreo e uma bateria de 110. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, família, o alto-falante que eu tinha falado no vídeo anterior. Aí eu tô com esses dois oversound aqui de 15 e 400 RMS. Dá um grave top, um grave excelente. E também eu tô com essa caixa do médio aqui, ó. Eu comprei no Mercado Livre essa caixa do médio aqui. Tá com a corneta da Selena também, uma D200, dá uma qualidade top, família. E esses 2 de 15 da Oversound aqui, família, eu comprei também pelo Mercado Livre. O Caio Manzano aqui de Garaçu Tietê, que eu tinha falado no vídeo anterior pra vocês, que ele fez a caixa pra minha caixa de 15 com a qualidade top, um grave excelente. Aqui no vídeo aqui que eu vou mostrar pra vocês, família, não vai dar mostrar uma qualidade top do grave, porque teria que colocar um foninho pra vocês escutar uma qualidade melhor. Agora, tipo assim, vocês assim, pessoalmente, vocês escutar o som mesmo, dá uma qualidade excelente, um grave forte. E eu quero mostrar pra vocês agora o som da Saveiro tocando pra vocês agora, família. Vou mostrar pra vocês agora. Vai ficar um grave top, uma qualidade excelente. Tipo assim, esse som aqui, tipo assim, vocês que tem edícula, vocês que tem um lugar assim, um ambiente fechado, a qualidade dele é muito top pra tocar, família. Agora eu vou mostrar pra vocês tocando, família. Namorar pra que se ficar é mais gostoso. DJ Gabriel CWB. Ritmo novo pra todas nós, tá assanhadinha. Ritmo novo pra todas nós. Senta, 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 a pretinha tá. Diretamente Restante na SS no vídeo e marcando
A vitória é querer nós. Eu comprei, eles daí vai eu essa brincadeira não, bem novinha rebolando nessa. Sente e prende, sobe, sobe. Vai colocando a mão no chão, vai colocando a mão no chão. Vai balançar. Equipe Estilo Sul, em Dragão, Paraná. É melhor, mulher, você saber quando o G Cris mandar descer, não é um pedido, é uma... Equipe Estilo Sul, volume 3. E aí, DJ Guga, manda esse conselho pra eles. على كثر السنين اللي عرفتك ما عرفتك زين تمنيت اني ما شفا Tá apaixonado? Babaca, tá apaixonado? Babaca, fica 5 minutinhos com o celular dela que... 5 minutinhos com o celular dela que... 5 minutinhos com o celular dela que... Tá apaixonado? Babaca, tá apaixonado? Babaca, fica 5 minutinhos com o celular dela que passa. 5 minutinhos com o celular dela que passa. 5 minutinhos com o celular dela que passa. Ó, ela já falou e mandou isso. Ela já falou e mandou isso. Olhando pra quina desses móveis velho, no ponto final dessa miséria hoje eu vou colocar o conselho dos mais velhos e das menores daqui, eu sei que um vai me escutar. Pra inveja, longe de perreco, muita falação. A vida nunca bateu um pé na barra de sabana. Tô firme, forte, parafuso na madeira. Daqui ninguém me tira, daqui ninguém me tira. Sua chave Filipezão vai criar barreira. Cê não tá percebendo, ela só te arriscando. Tô firme, forte, parafuso na madeira. Daqui ninguém me tira, fugitando. Sua chave Filipezão na barreira. Cê não tá percebendo, ela só te arriscando. Ei, novinha, cê pediu, cê vai tomar.
pediu pra me botar e o leve botou. Ela pediu pra me socar e o leve tocou. Ela pediu pra me dar tapa no popô. Tapa no popô. Aí, cê pediu, cê vai tomar, hein? Essa botada, botada, muito forte no teu popô. Botada. Hoje eu mostrei pra você o som da Saveiro tocando. Próximo vídeo, família, eu vou mostrar um rolê noturno aqui entre Igaraçu do Tietê e a Barra Bonita. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e deixa seu like pra fortalecer o canal, família. Até a próxima.